A Carfast Premium Rent-A-Car, empresa de referência no aluguer de automóveis em Portugal, disponibiliza agora, em parceria com a Top Car Santo Tirso, uma alargada frota de viaturas e de serviços que satisfazem as necessidades de clientes particulares e empresariais. A Top Car, empresa de referência na reparação de viaturas em Santo Tirso, é agora representante Carfast no aluguer de automóveis. Faça o aluguer de uma viatura Carfast de forma simples e fácil. Encontre-nos na Rua Mãe de Água, junto ao Pão de Açúcar. Top Cars, representante Carfast em Santo Tirso. As máquinas já começaram a desbravar terreno para a instalação de mais de 6,5 km de rede de saneamento público na freguesia de Roriz. Os 555 ramais, que vão ser construídos através de uma parceria entre a Câmara Municipal de Santo Tirso e a empresa Águas do Norte, vão beneficiar cerca de 900 fogos habitacionais, num investimento de 635 mil euros. O presidente da autarquia foi visitar a obra e falou da importância de os municípios usufruírem desta infraestrutura. Se perguntarmos às pessoas do nosso município o que é a Câmara deve fazer, mais urgente possível, todos dizem água e esgotos. Pois vamos ver quando fazemos água e esgotos, quantas pessoas ligam, e verificamos que 35 a 40% das casas que já têm água e esgotos à porta não fizeram ainda as suas ligações. Ou seja, é necessário que toda a gente, todo o concelho, se compenetre que, para a saúde pública, para o bem-estar das populações, para uma melhor qualidade de vida, havendo rede pública de água e havendo rede pública de esgotos à porta, todos devem ligar. E nesse trabalho de sensibilização, o representante da Junta de Freguesia chama a si uma parte da responsabilidade. Sabemos que é mais um custo no orçamento das pessoas, mas é de importância porque também que se as pessoas também se querem uma melhor qualidade de vida, têm que fazer essa ligação, que, como é normal, toda a gente o deve fazer. E nós, junto à freguesia, vamos motivar as pessoas para todas elas ligarem fazer essa ligação. Segundo Joaquim Couto, o alargamento da rede de esgotos foi assumido como uma prioridade pela Câmara de Santo Tirso desde o mandato de 2013. Investimos no final do mandato anterior cerca de 4 milhões de euros, estamos a investir agora mais 5 milhões de euros numa colaboração muito estreita com a Águas do Norte, que é a entidade responsável e que tem uma parceria, chamada Comissão de Parceria, com a Câmara Municipal de Santo Tirso. O que, juntamente com outros investimentos na rede de água, que não vem aqui ao caso, estamos a falar de um volume muito significativo de investimento na rede de água e na rede de saneamento. Cumpridos os investimentos previstos na rede de saneamento e abastecimento de água, Santo Tirso colocar-se-á numa posição razoável a nível europeu, diz Joaquim Couto. É um grande benefício para o nosso município e nós, com os investimentos que estamos a fazer em rede de água e que estamos a fazer em rede de esgotos, colocar-nos, no caso dos esgotos, acima dos 80% de capacidade de drenagem de rede de esgotos pública, e no caso da água estaremos acima dos 90% quando completarmos os investimentos em rede em baixa de água que estão em marcha ou que estão a iniciar-se. Segundo dados da autarquia, até ao final de 2015 foram investidos 4 milhões de euros na construção de 50 quilómetros de rede de saneamento. No arranque de 2017, avançou-se com um investimento global de 5 milhões em 17 localidades do município, abrangendo mais de 10.500 fogos habitacionais.